Ó, minha primeira caixa do pedido da Natura, comecei a vender Natura agora. Já vendo Avon, já vendo Boticário, né? E agora eu tô vendendo a Natura. Esse é meu primeiro pedido, né? É, acredito que eu tive nem se fala o ciclo 10, né? É o meu primeiro pedido que eu fiz. Vamos ver como que veio, né? E teve, pelo jeito que ela tem brindes. Eu tô vendo aqui, olha só. Veio as amostras, né? De colônias masculina, feminina, olha só, que bastante até, que tem mais. Olha só, tem hidratante corporal também, ó, creme para o corpo, né? Tem bastante amostra, olha só, meu. Olha aqui, mais. E esses daqui são os pedidos das minhas vendas que eu tinha feito, né? Eu vendi esses quatro desodorante aqui antitranspirante, né? Desodorante antitranspirante masculino. Olha só. Esse é masculino, esse erva doce aqui, acho que é feminino. E eu vendi esse daqui também é venda. Esse daqui eu comprei para me revender, que é o sabonete, que tava com preço bom, né? Daí eu peguei para me revender essas duas caixas. E essa colônia aqui foi venda, né? Foi um pedido meu, primeiro pedido assim que eu fiz. Esse batom também foi venda. E essa caixa de sabonete aqui que eu peguei para me revender. Então, assim, por ser meu primeiro pedido, vem aqui as revistas também, né? Vem a revista, deixa eu até ver aqui. Tá filmando muito perto, né? Eu tô segurando o celular aqui na mão. Olha só, ciclo 11. Daí veio a revista, veio. Meu. Eu vou olhar certinho, né? Porque tem. Olha só. A revista agora é pro Dia dos Pais, né? Ciclo 12 já pro Dia dos Pais e o ciclo 11. É. Não veio o que eu tô vendo aqui, que é bem diferente da outra que eu vendo ali, né? Do Avon, do Boticário. O Boticário sempre manda umas sacolinhas, umas sacolinhas extras, né? Que nem diz, né? Aqui não veio, né? Mas eu acredito que eu vou ter que pedir. Né? Que nem agora ele pra me entregar os produtos pros clientes. Já não tem a sacolinha a embalagem da Natura, né? Então era para me ter pedido, mas eu pensei que viria na caixa, porque do Boticário vem as embalagens. Mas eu gostei do meu primeiro pedido, primeira venda, né? Meu primeiro pedido da Natura. Gostei de bastante de amostra que eu recebi, muitas amostras para me começar as minhas vendas, né? E é isso daí, tá bom? Veio, chegou cedo já hoje. Hoje que é dia 2 de julho. É, dia 2 de julho, sábado. Então, eu fiz um pedido faz 2 dias, chegou bem rápido. Bom, espero que tenha gostado. E curte, se inscreva, né? E curte aí certinho. E continua me seguindo. Amém?